Retomando a sessão, peço ao primeiro secretário que faça a verificação de presentes. Senhor presidente, estão presentes aqui o vereador Paulinho do Esporte, Rodrigo Salomão, Dude, Roninha, Abner de Madureira, Valmir do Parque Meia Lua, Luiz Flávio, Rogério Timóteo, Paulinho dos Condutores, Edgar Sasaki. Temos número suficiente para reiniciarmos a sessão, senhor presidente. Peço ao primeiro secretário que proceda à leitura do próximo projeto. Discussão única do PLE número 031-2021, projeto de lei do Executivo. Autoria, vice-prefeita municipal Rosana Gravena. Assunto, institui o regime permanente de trabalho à distância no âmbito da administração direta e indireta do município de Jacareí. Apresentação do projeto. Presidente, por favor, antes de discutir o projeto, eu quero pedir adiamento por duas sessões. Pela ordem, senhor presidente, tendo em vista que nós estamos aí prestes a ter um feriado, na verdade, ponto facultativo, que vai ficar bastante complicado para a gente se reunir e ter um amplo debate sobre o tema, eu gostaria de ampliar, vereador Valmir, para 5 sessões. Eu acho que é um tempo coerente para a gente poder, com maturidade, discutir um tema tão importante. Senhores vereadores, temos duas propostas. A proposta do vereador Valmir de adiamento do projeto por 2 sessões está em votação. Os que forem contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Rodrigo. Proposta do vereador Hernandes está em votação de suspensão do projeto por 5 sessões. Quem for contrário, por favor, se manifeste levantando os braços. Passou a proposta do vereador Valmir do Parque Meia Lua. O projeto está suspenso por 2 sessões. Parabéns, senhor presidente. Próximo projeto. Parabéns. Não temos mais projetos a serem discutidos, senhor presidente. Não havendo mais matéria a ser tratada da ordem do dia, passaremos ao horário da tribuna livre.